Fala galera, e esse é o dia 11 do desafio fazendo 1 milissegundo de drift no simulador para cada seguidor que eu tenho, até conseguir uma empresa que queira apoiar o sonho de um piloto de simulador a competir na vida real. E já deixa aí no comentário a empresa que você gostaria de ver apoiando a gente. Atualmente eu tenho 11.040 seguidores nessas redes sociais, o que vai dar 11 segundos e 40 milésimos. E se você quiser apoiar esse sonho, já nos siga. Então bora pro desafio de hoje? Fala galera, e esse é o dia 11 do desafio fazendo 1 milissegundo de drift no simulador para cada seguidor que eu tenho, até conseguir uma empresa que queira apoiar o sonho de um piloto de simulador a competir na vida real. E já deixa aí no comentário a empresa que você gostaria de ver apoiando a gente. Atualmente eu tenho 11.040 seguidores nessas redes sociais, o que vai dar 11 segundos e 40 milésimos. E se você quiser apoiar esse sonho, já nos siga. Então bora pro desafio de hoje?